É bonita a paisagem, né? Nossa. Tentei filmar, não consegui. É bonito, o lugar aqui é bem bonito, bem bacana aqui. Mas merecia, né, um lugar desse aqui depois que nós passou ontem, né? Tá doido. Tem batata aqui. Falou ali pra mim que agora é só descida, nós tá indo em direção ao mar, então só descida agora. Canta, João. Esperar o refrão da música. Como que é? Canta. No trem azul. Te dou. Eu parti pra direção pra cima de você. Você não quer ir não? 5 minutinhos sem perder a amizade? Valendo tudo? Bora, bora! Nossa, tô doido com uma confusão. Deixa um pouco pra nós. O que aconteceu? Pra você partir assim. Se eu te fiz apertar o perdão, volta pra mim. Só você! A paixão é meu mundo, um sentimento profundo. O telefone que toca, eu te gravo sem resposta. Mas não desliga, escuta o que eu vou te falar. É agora, hein? Eu te amo e vou gritar pra todo mundo ouvir. Então grita! É o meu desejo de viver. Sou menino e meu amor é que me faz crescer. E me entrego corpo e alma pra você. Isso podia ter cancelado minhas férias mesmo. Ele tá trabalhando no ar-condicionado. Não, é só 6 horas por dia. Serviço. Aqui tá passando 12, 10 horas rodando. 10, 12 horas em cima da bicicleta. Lá na Azul é 6 horas no máximo. Ainda eu posso sair mais cedo. De part-time, 4 horas. Olá, já bate... entrou de férias ontem. Pronto. De parte. Bota. Manuel, peguei. É,
minha gente, já partimos aqui pro quarto dia de cicloviagem. Tá muito quente, mas tá muito quente. Tá sofrido para nós, que a gente tá acompanhando o pessoal. Dei uma paradinha aqui agora para almoçar. Tava tocando roupa nova aqui, a gente começou a cantar aqui. Fizemos um maior show aqui no restaurante. A gente tinha até que ganhar cortesia, mas tudo bem. Ah, tô preparada para pedalar hoje, né? Mas vamos ver se vai dar para pedalar, porque a estrada tá bem ruim, tá? Tá bem parecido com a de ontem, menos movimento. Mas vou ficar aí na torcida para pedalar. Vamos ver se eu faço um cinquentinho hoje. E os meninos, ó, já vazaram. Só com a mão direita. Tô dando conta, dando choque a mão esquerda. Tá marcando aí quanto falta? Não tá boa não, viu? Meu Deus do céu. Se tivesse asfalto nela, tava bom. Não tem asfalto? Que isso, gente. Aí, é com o João. Eu não sei que é o dono da viagem. Que a viagem é sua, hein? Eu tô aqui só de coadjuvante. Você é o ator principal da viagem. Mas quem foi que escolheu a viagem? Foi você? Você me convidou. Vamos comigo? Falei, vamos. Diferente. Quem cuspir primeiro ganha. Diferente. Não, gente, vamos ser realistas aqui. O negócio é o seguinte. Vocês vão pedalar até mais ou menos até escurecer. 7 horas. 7 horas. 7 horas não. 6h43. É, umas 6h30 mais ou menos. 6h30 vai até onde? Porque a estrada, nessa estrada ruim. Não, vai até um pouquinho depois de Muriaé. Que dá quantos quilômetros? Dá 70 quilômetros. Daqui até Muriaé dá 72 quilômetros. Então. Mais 70 quilômetros vai? Nós fala pra tocar? É, você vai aguentar mais 70 quilômetros?
agora? Não, aguentar não aguenta. Mas é muito melhor você... É isso que eu tô te falando, cara. É muito melhor você pular esse trecho e a gente chegar em Itapirona. É essa a ideia que eu tô dando. Porque amanhã é 260 km de novo, filho. Só que amanhã é plano. Amanhã o plano é só chegar lá em Les Beach Bar. É o único plano que tem. Quarto dia do pedal de até Vila Velha. Saímos de Barbacena com destino a Itaperuna, Rio de Janeiro. No início foi até bem enrolado o pedal, bem tranquilo, mas a partir do quilômetro 90 começou a ficar um pouco complicada a situação, onde a rodovia já não tinha acostamento, muito buraco, o trânsito intenso. Diferente do dia anterior, esta pior até agora que a gente pegou. Então assim, a gente sentiu bastante, o ritmo ficou bem mais lento, ficou bem perigoso e decidimos optar, por questão de segurança nossa, em cortar um pedaço da nossa viagem. Por volta do quilômetro 140, resolvemos fazer essa parada. Isso aí. Quarto de desafio, Barbacena com destino Itaperuna. Dia bem quente, bem duro, com aproximadamente 240 quilômetros previsto. Só que a partir do quilômetro 90 nos deparamos com uma rodovia bem irregular, com bastante movimento. Estava muito perigoso. Em prol da segurança, a gente resolveu interromper o pedal, porque estava bem difícil, estava bem complicado. Os caminhões e carros estavam passando bem próximo da gente, tirando que a rodovia era muito irregular, risco de queda, então pela segurança resolvemos interromper o pedal no quilômetro 140. Então, infelizmente, não foi possível a gente atingir a meta do quarto dia de pedal, né, que era chegar até Itaperuna, porque a estrada estava terrível e a gente decidiu entre nós que não iríamos colocar a vida dos meninos em risco. Eles até tentaram, se esforçaram, mas infelizmente não valia a pena. Mas pedalaram bem, pedalaram 140 km num dia, num sol escaldante. E mais uma vez não deu para pedalar, mas está tudo certo. Vamos ver se amanhã a gente consegue atingir nossa meta, que é o último dia. E vamos chegar em Vila Velha são e salvos.